cada um tinha saudade da sua África particular, da sua aldeia, da sua cidade, do seu bairro, da sua gente. E chegava daqui, encontrava pessoas inteiramente distintas dele, que formavam novos grupos, formavam novos agrupamentos, traziam uma nova consciência social, uma espécie de matrimônio múltiplo com todas essas pessoas que na África jamais se tinham visto. A escravidão foi o processo mais violento, mais cruel, mas mais eficiente de obter, conservar e preservar e explorar o trabalho ali. Ele não via em que ele escravizava um semelhante, mas via um adversário e um ser inferior a ele. Pela primeira vez ela é racial. Você só escraviza o diferente, só o negro é escravizado. Havia escravos brancos, o rei do Mali tinha escravos brancos, mas essas exceções não faziam parte do comércio transatlântico. E sendo racial, ele marca os seus descendentes de escravos com uma mancha que demora a apagar. E nunca tanta gente foi capturada e vendida como escravo. O escravo se transformou na mercadoria policialmente e na principal mercadoria do grande comércio europeu. No Brasil quase tudo está misturado, mas é possível você dizer com certeza que algumas coisas são muito africanas. Foi o africano que ensinou o europeu, no Brasil, a batear o ouro dos rios e a cavar poços. E foi o africano quem primeiro fundiu o ferro no Brasil. Foi o africano que desenvolveu a pecuária de grande extensão, em que o gado era solto no pasto, sem amarras e sem currais. Uma nova maneira de vestir e de comportar-se. Novos instrumentos musicais. Eles trazem novas comidas, novos vegetais. São verbos que nós usamos todos os dias. Cochilar, cochichar, zangar. E de maneira que nosso português foi muito, digamos assim, enriquecido com seu aporte africano. Eu não gosto disto não. Eu não quero isto não. Esse não repetido é inteiramente amolado. Sempre tirar o machixe, o quiabo, mas nós fomos para lá mandioca e o milho. Nós sempre tirar o piano de cunha, mas para lá nós levamos o violão, o pandeiro, vários instrumentos de música. O prato e faca que eu vi tocar. Foi uma troca permanente de modos de viver, de coisas, de valores, de gostos, de um lado para o outro. Houve uma espécie de entendimento transoceânico, extremamente forte e poderoso.